Não é novidade em 2019 que o Gmail tá com cara nova, né? Porque foi no ano passado que foi lançada essa nova versão mais repaginada do Gmail, que veio com essas funções aqui do ladinho e mais algumas outras funções legais que hoje nós vamos dar uma verificada. Então, se você não me conhece, eu sou o Arthur Schaeffer, do blog Arthur Schaeffer, e o meu trabalho aqui é facilitar a vida das pessoas e das empresas através da tecnologia e da educação. Se gosta desse canal, já dá aquele joinha aqui embaixo, se inscreve no canal, que logo mais a gente tem mais e mais vídeos. Uma delas é bem interessante porque ela nos possibilita criar alguns tipos de respostas que antes a gente não tinha. Ou seja, toda vez que a gente tinha que criar uma resposta de um e-mail, ou algum e-mail que era frequente, ou aquele tipo de mensagem que era frequente, a gente digitar, ter que digitar tudo de novo, mandar, digitar, mandar. Como, por exemplo, segue proposta em anexo, encaminha. Ou segue endereço para envio do produto, e aí ter que digitar todo o endereço e encaminhar. Ou segue dados bancários, digitar todo o endereço e encaminhar, os dados e encaminhar. Ou tinha algumas pessoas que faziam assim como eu, tinha um documento no Docs, como por exemplo esse, que a gente fazia vários modelos, né? A gente criava os modelozinhos aqui. Como, por exemplo, que Rua das Pedreiras, número 650, São Pedro, não sei se existe essa cidade, RS, só estou criando aqui, e bairro Centro, CEP 999999999, ok? Criei, perfeito, para a gente não esquecer, dados bancários, agência 0001, conta corrente 111111111, CNPJ 25.325.123 barra invertido, traço 60. Sei lá, criei aqui. Então esses são os dados que geralmente a gente tinha que encaminhar por e-mail e às vezes esquecia ou tinha que ficar procurando. E eu fazia o quê? Criava esse documento aqui no Docs mesmo, deixava ele criadinho e vinha aqui, copiava o texto, copiava, vinha aqui e jogava para o corpo do e-mail, ok? Hoje eu faço diferente. Como eu faço? Aqui eu já tenho um exemplo para mostrar. Eu vou vir aqui em configurações, vou ativar uma função chamada respostas automáticas. As respostas automáticas nos possibilitam criar algumas respostas pré-definidas para que a gente consiga encaminhar de forma mais rápida. Então eu venho aqui em configurações, aba avançado, clico em respostas automáticas, veja aqui, ó, respostas automáticas modelos, vou clicar em ativar, ok? Salvo as alterações, ele vai recarregar a página do Gmail. E agora eu vou criar a nova resposta automática. Por exemplo, essa resposta automática eu vou colocar um assunto: endereço para correspondência. Perfeito? E vou colocar aqui o endereço. Rua das Pedreiras, 650, São Pedro. RS, eu não moro em São Pedro, não sei se existe São Pedro, pessoal. Bairro Centro, CEP 12345123. Perfeito? Esse vai ser o endereço. E vou salvá-lo. Como eu salvo como resposta automática? Após a gente ativar as respostas automáticas, a gente vai vir aqui nessas três bolinhas, vai aparecer essa parte, essa opção respostas automáticas. E aqui eu já tenho uma, eu vou excluir, tá? Vou excluir o que eu tenho aqui. Vou clicar aqui de novo, três bolinhas, nova resposta automática. Ok? Clico aqui em nova resposta automática, vai me pedir qual que é o nome dessa resposta, vou colocar como endereço. Dou um ok. Agora já está salvo. Eu posso excluir esse rascunho e vou mostrar para vocês que ficou salvo. Clico em escrever, vou nas três bolinhas, respostas automáticas, e agora a gente tem três opções: inserir, ou seja, ele vai inserir os dados no corpo desse e-mail, salvar, ou seja, ele vai substituir
o modelo já salvo por esse modelo que está atualmente aqui, ou seja, se eu vier aqui e clicar um monte de coisa aqui e escolher a opção inserir, ele vai fazer o quê? Vai substituir o que está salvo pelo que eu digitei agora, ok? Não é isso que eu quero. E se eu clicar em excluir, eu vou excluir a resposta automática daquele nome ali. Como eu quero adicionar o endereço, o que eu vou fazer? Respostas automáticas, clico em endereço, ele vai preencher exatamente com o que eu tinha lá. Vou apagar o que eu tinha escrito aqui, né? Porque senão ele vai mandar um monte de sujeira. Preencheu. Ou vamos, por exemplo, pegar esse e-mail aqui, ó, endereço para correspondência. Olá, Arthur, você pode me encaminhar o seu endereço para encaminhar o produto? Perfeito, vamos lá, responder. E até melhor aqui, eu já estou usando as respostas inteligentes, ó. Olá, dou um enter, vem nas três bolinhas, respostas automáticas, inserir endereço. Voilà, está preenchido e clico em enviar. Rápido, fácil, simples, muito, muito tranquilo de se fazer. Isso é muito bom mesmo. Então se eu quiser, ai, mudou meu endereço agora. Né? Mudou meu endereço. Vamos lá, vamos vir em respostas automáticas, inserir endereço. E agora o número é 850. Agora o número é 600, 850. O que eu vou fazer? Clicar aqui, respostas automáticas e salvar. Essa operação substituirá a sua resposta automática salva. Tem certeza que quer continuar? Ok. Veja só como funcionou. Vim até escrever, clica nas bolinhas, respostas automáticas, inserir endereço. E 850 tá lá. Rápido, fácil, simples de se fazer. Acho maravilhoso isso aqui. Espero que vocês possam se beneficiar também dessa função, assim como eu tenho me beneficiado. E até a próxima!